fazer uma coisa, eu vou começar. Cara, eu acho que eu vou conseguir essa varinha ficar colada na tua cama. E olha só ela como é que ela tá. Pode. Meu nome é Luiz Oliveira de Souza. Estamos aqui na Praia Gorda. Praia Gorda, porque daqui os escravos libertos que habitaram nessa região encontravam vários tipos de peixe para o seu alimento. Não precisava pescar. A maré recuava e os peixes encalhavam nas poças de água e os escravos libertos vinham e tiravam daqui seu sustento. Não só peixe, mas como marisco, ostra, lagosta, o próprio siri, enfim, toda a quantidade de molusco e de peixe eram tirados daqui para o sustento dos escravos libertos. Tá, vamos vir andando, você vem falando mais o que te ocorrer. Pode vir andando, pode vir. Pode vir andando normal. Pode, quando você quiser falar, você pode falar. Por isso o nome Praia Gorda, devido à quantidade de alimento que era extraído daqui, você precisava fazer esforço, você precisava ter que ir ao mar buscar longe. Então eles tiravam daqui o alimento para o sustento e aqui conseguiram sobreviver. Uma vez estavam abandonados, sem quem pudesse lhe oferecer algo para sustentar e arrancavam daqui o sustento, a alimentação. Quem colocar alguma pergunta para ele, coloca. Vem andando mais perto do mar, por favor, Luiz. Essa praia aqui, ela só tem memória de negros livres, libertos durante a escravidão, não? A escravidão, ela serviu de desembarque, né? Aqui aconteceu quando proibiu-se no Brasil o tráfico de escravo, em função de ser uma área de não houvesse fiscalização, se fazia o desembarque de escravo nessa praia, em longa escala. Essa praia também servia como desembarque? Essa praia foi uma das praias, escolhidas para desembarque, uma vez que não havia como fiscalizar. Frequentei como criança, peguei muita lagosta aqui. Você pode falar de novo pra gente? Como garoto, criança, frequentei essa praia, peguei muita lagosta e peguei muito peixe encalhado, que o peixe aqui encalhava na praia. Eu cheguei a pegar de uma vez 100 quilos de peixe aqui na praia encalhado. Sua família também pescava aqui? Todos. Meus pais, meus avós pescavam nessa praia. Quem pescava aqui? A comunidade estava pescando? Toda a comunidade, toda. Diminuiu muito a comunidade de peixe em função também de vir todo mundo para aqui, a população inteira. Porque daqui você vinha para aqui e aqui você pegava lagosta em abundância. Você tinha lagosta em abundância. As pedras são um imenso, uma extensão muito grande de coral. Isso aqui é um santuário onde se reproduz com grande facilidade. Lagosta, tinha muita ostra. Você pode ver que ainda havia ainda algumas resquícios de ostra na pedra. E enfim, toda a quantidade de peixe, marisco, você encontrava com muita facilidade aqui. Então você tinha uma maneira muito fácil de sobreviver. Me diz uma coisa, Luiz, esses negros escravos que chegavam aqui, eles iam para onde? Eles moravam aqui na Praia Gorda. Faziam casa de estuque e moravam na Praia Gorda. E eles se relacionavam com outra localidade daqui ou eles ficavam aqui isolados? Eram praticamente parentes, né? Famílias, família muito grande. Eles vinham também de... Pessoal que vinha de Botafogo, do Araçá e de Baía Formosa, traziam farinha, traziam laranja
e trocava por peixe. Os que moravam aqui pegavam os peixes, como ela dava muita quantidade de peixe, peixe em abundância, então trocava-se peixe por laranja, por farinha. Você sabe, ou alguém já te contou dessa família ou da comunidade, quem trazia o tráfico negreiro para cá? Qual foi o fazendeiro que estava aqui? Ou o traficante de escravos que... O traficante mais conhecido aqui é o Zé Gonçalves, né? José Gonçalves é o mais conhecido de todos. E ele era dono de alguma coisa aqui? Como é que era a relação dele? Ele tinha uma relação muito grande com Campos Novos, né? E desembarcavam os negros aqui na praia do Negro, caminhavam, vinham correntado, caminhavam por aqui a pé e até fazendo Campos Novos. Tá ótimo. Vou mandar mais um pouco? Vou mandar mais pra lá, por favor, Luiz. Vem aqui mais perto da água, por favor. Não, vem andando em direção pra lá. Pra lá. Pode ir, pode andar. Não olha pra gente, não. Vai como se a gente não estivesse aqui. Isso. Não olha pra câmera, não. Pode ir olhando pra frente, por favor. Pode continuar. Olha pra frente, por favor, não olha pra cá, não. Tá bom, Luiz, obrigado. Bom. Tá se organizando, a gente tem uma... Desculpa, retoma pra gente, começando a frase dela. A comunidade da Rasa, tá? Só pra contextualizar. Tá. Quando você quiser. A comunidade da Rasa tá se organizando. A gente conseguiu criar a Associação dos Quilombolas. E a gente tem feito várias ações na intenção de beneficiar toda a comunidade quilombola no município de Armação dos Bozos. De que maneira vocês intencionam esse benefício? A gente está buscando com que o INCRA faça o assentamento, buscando também parcerias com a prefeitura para implantar cursos profissionalizantes, buscando também parceria para que possa disponibilizar com que os aprovados do segundo grau possam ter acesso à faculdade. A gente está lutando para que as coisas possam fluir e que a comunidade possa sair dessa ociosidade, que tenha oportunidade de igual. Sobre um monumento ali na Praça da Rasa, você quer dizer quando foi feito? Olha, o monumento ali na praça deve ter uns 5 anos que foi feito o monumento. Só que alguns falam que é em homenagem a Zumbi dos Palmares.
Mas nós temos a consciência que o monumento seria dado um outro nome se o nosso companheiro de luta não tivesse falecido, que foi o esposo da Maria Alice. Se ele não tivesse falecido, certamente o nome ali seria em homenagem a Zulu. Um guerreiro que viveu por essa região e que lutou bravamente para que não fosse escravizado ele e a sua família. Portanto, aquela estátua é em homenagem a Zulu. Quem era o esposo? Perdi o nome dele, esqueci o nome. Como ele conseguiu essa história? Nós éramos muito amigos. E eu, pastor de igreja, e ele, padre da igreja católica. Eu brincava com ele e dizia: rapaz, você é um rapaz novo e você certamente um dia não será mais padre. Vivendo aqui nessa região de praias bonitas e de muitas mulheres bonitas, você vai acabar casando e um dia você vai abandonar essa batina. Eu estava profetizando para ele. E um dia ele conheceu a Maria Alice, casou, e ele falou comigo: Luiz, eu estou colhendo material lá da igreja e a gente vai escrever um livro sobre a comunidade da Rasa. E eu comecei junto com ele a trabalhar e ver alguns documentos. Na verdade, por aqui morou um guerreiro de nome Zulu, que muito lutou no período da escravidão. Lutou para que seu povo não fosse escravizado. E construiu um quilombo que certamente a gente não tem a referência do lugar, mas sabe-se que aqui tinha um quilombo. Devido à concentração do negro aqui nessa cidade. Mas uma coisa, Luiz, para você, o que é ser quilombola hoje em dia? Eu tenho orgulho de ser quilombola porque representa uma nova estilo de luta e de conquista por aquilo que a liberdade não nos deu. Uma liberdade sem direito ao trabalho, à educação e à cultura, isso não é liberdade. Isso é a continuidade do movimento escravocrata. Então, nessa ação e nós vamos, embasado na lei pátria, buscar os direitos que estão na lei, que pertencem aos negros, sem atropelo, sem conflito, mas apenas usando a lei como arma da garantia do nosso direito. Voltando só um pouco à associação de moradores, o senhor falou rápido dela, podia contar um pouco como é que é a história da associação de moradores? Quando ela se formou? Quem fez parte disso? Estava envolvido com quem? Onde é que fica a sede dela? A associação dos quilombolas, nós tivemos a notícia de que Campinhos estava formando uma ação de quilombolas para buscar os seus direitos. Eu tinha um primo, tenho um primo que ele foi vereador na época, o Valmir, e ele disse: Luiz, nós precisamos montar uma associação. Eu disse: vamos montar, a gente vai montar. Então a gente tinha um amigo nosso,
pedimos que ele fosse a Campinho e trouxesse uma cópia do estatuto lá de Campinhos. E daí a gente começou a construir também a nossa associação. Hoje essa associação tem quantos membros, o senhor sabe? Nós devemos ter aproximadamente 800 membros inscritos. E como é que era o nome desse seu primo, que era vereador? Valmir Conceição Oliveira. Ele era vereador de Búzios. Foi. E qual a relação da prefeitura com a comunidade? De que maneira eles têm assistido vocês? Olha, a relação, ela é uma relação, não é relação direta, ela é uma relação indireta. Porque a gente vive, na verdade, ainda em uma área onde há um racismo incubado muito forte. E eu espero, com a produção desse filme, Memória do Cativeiro, contando história da comunidade da Rasa, a gente vai buscar o respeito e a atenção do povo dessa cidade. Mais alguma coisa, gente? Bom. Nossa, obrigado, Luiz. Não, então, em frente à Associação de Jesus. Não, aquela ali não é tão antiga, não. Não, aquela ali é outra igreja católica. Eles devem ter colocado depois que, né, a Assembleia se instalou ali, né? Foi junto mesmo, foi junto mesmo. Né? Foi junto, tipo, é. Tipo, outra ponta, né? Uhum. A igreja de Santana é mais lá no centro, né, Luiz? Santana é. Mas a igreja evangélica mesmo era aqui dentro. Aonde? Aqui dentro, aqui. Quem trouxe a igreja? Na praia?
mexe aqui, hein? Não vai fazer sombra. Por favor. Ó, quando a câmera chegar em você, você pode começar a falar, tá? Tá. Essa aqui, tá? Uhum. Só. Quando fizer assim, tá? Tá bom. Você vai pegar a primeira praia ou pra Vitória? Vou pegar a primeira praia do Negro. Tá. Ali é a Praia do Negro, o navio ficava ali fora, aportado, e os botes pequenos descarregavam os escravos, levavam, ou desembarcavam os escravos até a Praia do Negro. Quando acabava todo o desembarque, o traficante também aportava, desembarcavam e caminhavam pela praia, iam até a Fazenda Campos Novos. Mas na frente você tem a ponta do Pai Vitório, também outro lugar de desembarque. Por que esse nome, Luiz? Pai Vitório deveria ser o nome da embarcação, que constantemente aportava aqui na Praia do Negro. Esse fundo, essa área é uma área toda coberta de pedra. Desculpa, fala de novo, por favor, desculpa. Essa área é uma área de muita pedra. O fundo tem muita pedra. Então o que acontecia? O navio não podia chegar muito na costa. Então ficava um pouco retirado, 100 metros fora da costa. E aí fazia o desembarque nos barcos pequenos. Você chegou a ouvir alguma história de alguém que teve algum antepassado que desembarcou aqui? Não. Então? Não. Como é que o senhor ficou sabendo dessas histórias, Luiz? Eu sou pescador e como pescador já encurtei essa praia com meu barco. Mas algum familiar seu falava sobre essa história? Falar meus avós, meus pais. Os avós já falavam. O seu Olavo morreu com 110 anos de idade. O seu Olavo me disse que o meu tataravô havia vindo da África e era o maior curandeiro que já passou por essa região aqui. Conhecia toda a erva medicinal. Você, quando você olha para essa praia, para essa ponta, o que te vem à cabeça, Luiz? O que me vem à cabeça é que a gente tem uma praia bonita, uma paisagem belíssima, que tem que ser preservada para a futura geração. Onde aconteceu o tráfico de escravos, que foi um passado vergonhoso, que manchou, que mancha a história do nosso país, e que precisa, na verdade, o governo e as instituições amenizar ou tentar equilibrar as dívidas que tem com a comunidade negra nesse país. Deixa eu só filmar agora você. Fica um pouquinho aí, rapidinho. Deixa eu fazer uma coisa. Calma aí, calma aí. Praia do Negro. Tá, deixa eu nivelar. Eu tava só rodando. Olha, por favor, pra, como você estava olhando para frente, para lá. Olha para o alto mar. Não, mais para cá. Isso, assim. Fica assim, por favor, Luiz. Não, mas era para a gente filmar o Luiz. Está muito subindo.
Tá gravando não, né? Tô gravando. Fica à vontade. Só olhando pra lá.